Olá, começa agora mais um programa Frutas SA. Eu sou Felipe Gomes e vamos falar hoje sobre uma pesquisa que promete produzir um limão livre do fungo causador da gamose e beneficiar os produtores do Mato Grosso. A pesquisa está sendo desenvolvida pela Embrapa AgroSilvio Pastoril em parceria com o Instituto Federal do Mato Grosso e também a empresa Mato Grossense de Pesquisa, Assistência e Extensão Rural, a EMPAER. Para conversar com a gente sobre esse assunto, nós vamos convidar agora o Givanildo Roncato, pesquisador da Embrapa AgroSilvio Pastoril. Seja bem-vindo, Givanildo. Muito obrigado pela sua presença. Obrigado pelo convite. Bom, Givanildo, obrigado pela sua presença aqui. Eu queria então já começar a abrir o programa sabendo como é que está sendo desenvolvido, como é que está sendo esse estudo que está desenvolvendo aí esses portas-enxertos resistentes à gomose. Bom, nós iniciamos em 2016 o estudo com 14 variedades para porta-enxertos que são produzidos pela Embrapa, né? A Embrapa Mandioca e Fruticultura. Fica em Cruz das Almas, na Bahia, vem desenvolvendo essas variedades num estudo longo aí de 40 anos. E nós aqui estamos agora no sexto ano e provavelmente ao final de 10 anos a gente possa chegar à recomendação daqueles porta-enxertos, aquelas variedades porta-enxertos que sejam resistentes à gomose, que é um problema sério para nossa região. É um fungo de solo que causa doença e que ataca as plantas, apodrecendo o caule aí, na região do colo da planta, mais próximo do solo, praticamente levando à morte total da planta. Começa apodrecendo pelas raízes e aí depois as ramos, galhos, toda a parte de copa vem a morrer, né, por inteiro, levando, trazendo sérios prejuízos aos produtores da região. Perfeito, Givanildo. Bom, eu queria saber então qual que é o porta-enxerto que tem se destacado aí, que tem apresentado os melhores resultados nesse período de estudo que vocês estão desenvolvendo aí. Bom, nós estamos aí com vários. Na verdade, estamos praticamente um pouco. Está na metade do tempo, digamos assim. Mas até agora, até completar os 10 anos, até agora nós temos aí vários porta-enxertos que estão se destacando. Nós temos o citromelo swingle, nós temos cintradarins. Cintradarins Índio e San Diego. E também nós temos o próprio limão cravo, que é o limão que predomina hoje nos cultivos. 80% das áreas de citros no país são cultivados com esse limão, que é a nossa referência, né? O que é suscetível, que está sendo atacado pela doença. Aqui nos nossos trabalhos também já estão morrendo pela gomose. Então são esses os que têm um desenvolvimento maior e nós acreditamos que a produtividade deles até o final sejam maiores por todas essas características que a gente acompanha, né, de medição de diâmetro, altura, volume de copa e tudo, né? Todo esse vigor, digamos assim, do que é induzido pelo porta-enxerto para os citros. Eu queria saber também quais são justamente essas características que torna esses porta-enxertos que você falou agora resistente à gamose. A característica de resistência é o próprio visual, né? O sintoma que a gente observa, que o ataque da gomose acontece por solo, né?
é um fungo que ataca o sol, e à medida que vai evoluindo os sintomas da doença, o caule vai aparecendo no caule, ali na região do colo, bem rente ao sol, e vai apodrecendo aí. Apodrecimento nessa região do caule, da casca, faz com que a planta não receba mais, e a raiz também, né? Não receba mais nutrientes para sobreviver. E ela morre por inteiro. Esse é o grande prejuízo, digamos assim, que subitamente as plantas morrem quando são atacadas pela doença, porém, prejuízo total, perda de área total. Tá certo, Ivanildo. Bom, a Embrapa, junto com os parceiros que estão participando desse estudo, também vocês procuram um porta-enxerto que ele possa produzir mais, mas que ele tenha que ele apresente um pomar de um tamanho menor, que facilite, né, a colheita e tudo mais. Qual que é esse porta-enxerto e por que que isso é importante? Exato, nós temos, dentre esses 14 materiais, nós temos material com porte menor. As variedades de porta-enxerto induzem ao citrus porte menor, que aí facilita todo o trato cultural de controle de doenças, de controle de praga, de aplicação, de adubação, de poda, colheita, todo o manejo, todo o trato é facilitado com esse porta-enxerto. Eles têm códigos que são 005, 059, uma vez que eles ainda não são nomeados, né? Não receberam o nome, então estão em fase de lançamento, né? Esses, em particular, ao final dos 10 anos, serão lançados. Caso se confirme essas características de resistência e também de produtividade. E também, gostaria de esclarecer que a questão da produtividade, se o porta-enxerto, se a variedade do porta-enxerto não induzir um tamanho maior, mas for eficiente, tiver uma eficiência produtiva, por exemplo, tiver, no caso 005, por exemplo, ele tem um porte menor, mas uma alta eficiência produtiva. Quer dizer, ele por área, ele tem alta produtividade, porque permite densamento de área, mais plantas por área, e nesse quesito compensa o porte, digamos assim. Mesmo com porte menor, tem produtividade maior. Joia. Ivanildo, eu queria saber então quando foi feito a última medição aí, né, desses pomares que vocês estão desenvolvendo, esses novos portas-enxertos, e quais foram os resultados que as frutas apresentaram, como é que estão as condições dessas frutas, como que anda esse setor aí? As outras medições, como as medições são semestrais, então, no semestre que acabamos de deixar, primeiro semestre, nós fizemos todas as medições, tanto aquelas referentes ao crescimento de plantas, que são diâmetro, altura, nós medimos também o volume de copa, a relação do diâmetro enxerto e porta-enxerto, que isso é importante, porque vai nos dizer se aquele porta-enxerto ele é incompatível, e aí não pode ser lançado por isso, não pode ser recomendado. E uma outro aspecto que a gente mediu foi fruto, né? A colheita dos frutos, amostra de frutos em laboratório para uma análise físico-química, saber questão de rendimento, teores de açúcar, acidez, toda
a qualidade de frutos para que seja comparado com o padrão comercial, né? Para que possa ser comercializado, tanto in natura quanto para a indústria, se for o caso. Certo, Givanildo. Bom, parece que durante o estudo que vocês estão desenvolvendo aí, teve um porta-enxerto que ele apresentou aí a suscetibilidade à gamose, né? O porta-enxerto testemunha. Eu queria saber quais foram os motivos, o que que aconteceu com esse porta-enxerto para que ele não conseguisse se desenvolver, ser resistente à gamose. Isso nós tivemos, foi o limão cravo, que é o limão que é suscetível. Esse porta-enxerto de limão cravo é o que é o porta-enxerto comercial que é utilizado na maioria dos plantios descritos no país. 80% dos plantios atualmente estão. É utilizado esse porta-enxerto. E nós estamos utilizando ele na pesquisa também, para fazer a comparação com os demais que estão em estudos, os 14 porta-enxertos que a gente pretende estudar e, ao final, fazer a recomendação ou lançamento de variedades. Eu queria saber assim, se tem alguma característica que influencia na contaminação da planta, se é o clima, se é porque assim, como se trata de um fungo, né, a gente sabe que a umidade é prejudicial para a planta. Nesse caso, o porta-enxerto testemunha, ele está suscetível por ser talvez por umidade, pelo clima. Eu queria que você explicasse um pouco melhor sobre isso. Isso é a alta temperatura combinado com a umidade do clima tropical que favorece ainda mais essa disseminação do fungo, essa progressão da doença, acelera ainda mais. Porque esse fungo da doença, da gomosa, já está presente na área, já está ali presente no solo. E aí, quando é feito o plantio de citros, que é uma doença dos citros, aí ela aparece. É baseado no histórico diário, agravado então pela essa condição de chuvas e de alta temperatura que nós temos. Então, quer dizer que esses fatores aí das condições climáticas, características mesmo do Mato Grosso, né, alta temperatura e umidade, é favorável ao desenvolvimento da gamose, e por isso que vocês estão conduzindo esse estudo que vai ser tão importante para os produtores aí da região, não é isso? Isso, já temos várias áreas com produção de citros onde acontece a contaminação, acontece o aparecimento da doença por esse histórico de área comum. E devido às condições climáticas, aparece cedo, digamos assim mesmo. Como foi o caso do limão cravo dos nossos estudos, que com 5 anos já teve o aparecimento da doença. E como com 4 anos iniciou a produção, praticamente se aconteceu mesmo o que aconteceu nos nossos estudos com os produtores da região, não há produção, porque pelo aparecimento da planta ainda jovem, né? Recém no início da produção. Então uma condição que tem que ser observada de perto, né? O devido provavelmente ao clima que acelera, que favorece a doença,
acelera o aparecimento da doença ainda em plantas jovens, nem sequer chega a produzir, ou produz muito pouco. Só uma produção inicial, digamos assim. Entendi. Bom, Givanildo, aproveitando aí, a gente está falando da região, do clima, eu queria saber onde é que está sendo conduzido esses estudos, onde eles estão sendo desenvolvidos e por que que vocês escolheram esses locais. Nós estamos desenvolvendo um estudo em Guarantã do Norte, no Mato Grosso, que fica no bioma Amazônia, bem ao norte do estado, que é um clima mais semelhante com o amazônico mesmo, fica na divisa do Mato Grosso com o Pará, e um outro local que a gente está desenvolvendo é em Sorriso, Mato Grosso, que fica no bioma Cerrados, também aqui na região, também a produção local aqui. Perfeito. Bom, a gente está falando aí do que causa a agomose, né? Quais são as características climáticas aí que favorece o desenvolvimento da doença, o aparecimento dessa doença. Bom, eu queria saber, agora a gente pode falar um pouco sobre manejo, né? Quais são as características que a gente já falou sobre a umidade, né? Que é uma das características aí, e alta temperatura também, que favorecem o aparecimento, o surgimento desse fungo. Eu queria saber então quais são os cuidados que os produtores devem ter, né, na hora de iniciar o plantio da sua plantação de citros aí, seja ela Taiti ou qualquer outra espécie. Quais são o cuidado que ele deve ter na hora de iniciar esse cultivo? Bem, o que nós recomendamos, né, é realmente a troca, a substituição das áreas em que foi utilizado o porta-enxerto, limão cravo, porque para a agomose não há um controle, não há que fazer. O controle químico, por exemplo, uma aplicação. Não há controle químico. E a única forma que nós estamos vendo é esse controle, digamos assim, através da variedade de porta-enxerto. Então, a utilização do que nós estamos em curso dos estudos, desses 14 porta-enxertos, pelo menos acreditamos que 4 ou até 5 porta-enxertos, ao final de 10 anos, sejam recomendados para o controle para os cultivos, né? E controlando a gomose. Claro que há outras características que a gente está observando, né? Igual a gente acabou de comentar, que é a produtividade. O limão cravo é altamente produtivo, porém suscetível. Então, não chega a produzir nessas regiões de ataque da doença. E a questão também da observação do porte das plantas que o porta-enxerto induz, que facilita o manejo de poda, de colheita, de aplicação para controle de outras doenças, também a gente está observando para uma recomendação de porta-enxerto. Tudo bem. Givanildo, você comentou agora que na sua resposta que não há controle químico que possa deter esse fungo, né? Há controle orgânico que o produtor possa recorrer para tentar diminuir essa incidência do fungo no solo? Não há controle químico e também não há controle, outros tipos de controle, por exemplo, esse orgânico em que você, através do enriquecimento do solo, né, com utilização
de fungos, digamos assim, antagônicos que vão contra o próprio fungo da gomose. Isso para a gomose do sítio não existe, mas em outras culturas que a gente observa, como é o caso do maracujá, que é uma outra doença que se chama fusariose, a gente e também é similar à gomose. Ataque do fungo é pela doença no solo. Então, existem fungos antagônicos que pode se tentar fazer aí o controle. E, digamos assim, para o maracujá, não é 100% também esse controle orgânico. O que é 100% é o porto-enxerto. É um estudo similar a citros com de maracujá, em que a gente está procurando, buscando aí alternativas de porta-enxertos para o controle da doença. Esse é o controle varietal da variedade. É o que é 100%, digamos assim. É o que é mais efetivo em todos os controles. Entendi. Bom, a gente já falou sobre a fusariose aqui no Frutas SA também. É bem semelhante mesmo, estou percebendo aqui pelo que a gente está falando, que é bem semelhante à contaminação no solo pelo fungo e também esse problema de combater esse fungo, né? Bom, eu queria saber como é que o produtor ele consegue identificar que aquela planta dele ali está tendo algum problema. E quais são as características que essa planta apresenta que a gente pode constatar que ela está infectada com fungo e que a planta apresenta ali a gamose? No caso é visual mesmo. Não existe formas de a gente estar coletando material, né, contaminado para análise. Você analisa no visual mesmo. O aparecimento dela acontece quando o apodrecimento, primeiro, no caule, no colo do caule da planta, rente ao solo, depois apodrece também as raízes, e à medida que a doença vai evoluindo, que o fungo vai aumentando o ataque naquela planta, os ramos vão secando, vão perdendo folhas, e por fim toda a planta seca, numa morte súbita, em um intervalo curto de tempo, a planta vem a secar por inteiro, tendo prejuízo total. Entendi. Bom, lendo sobre esse assunto, para vir aqui conversar com você, Joanildo, eu vi que eu li sobre uma tal de cirurgia que produtores e que extensionistas talvez façam para poder tentar a cura da planta já contaminada. Isso de fato funciona? Como é que é feita essa cirurgia? Me explica um pouco. Ah, certo. Essa cirurgia, ela, infelizmente, na gomose não deu certo. Em outra doença, a gente conseguiu fazer essa cirurgia ali no colo da planta, mas especificamente no ponto de enxertia, onde foi feita a enxertia, você pode fazer uma raspagem, retirando ali a casca que foi apodrecida pela doença, e depois você aplica um produto, que é uma pasta, com uma pasta cicatrizante, e que possibilita regenerar essa parte.
Eu digo que na gomosa não é possível porque começa pelo ataque na raiz. Então não há o que fazer mesmo. Essa cirurgia não resolve. Mas uma outra doença que tem aparecimento aqui na região é que também ataca, né, o caule, apodrecendo o caule, mas que não leva à morte do porta-enxerto pelas raízes, como o caso da gomose. Essa doença, a gente consegue fazer essa cirurgia realmente com sucesso, que é uma doença de caule também. Perfeito. Givanildo, infelizmente nosso programa já está chegando ao fim. Eu queria deixar um espacinho aqui para você dar um recadinho para o produtor, falar aí sobre a previsão para os próximos. Faltam 4 anos, é isso, né? Isso. Para a gente completar então essa pesquisa, quer deixar um recado para os produtores? Sim, nós o recado que eu gostaria de deixar é que essa doença ela realmente traz muito prejuízo, não tem um controle, a não ser por porta-enxerto, e que os trabalhos são a longo prazo, precisa muita paciência realmente. Para guardar ao final dos 10 anos, a gente com certeza vai ter aí a recomendação de um porta-enxerto que seja produtivo, que tenha qualidade de frutos, que atenda às exigências do consumidor, do mercado consumidor e das indústrias, e que vai ser resistente à gomose. Então, só um pouco de paciência que a gente vai chegar bem ao fim. Tá, Jorge Vanildo, muito obrigado pela sua presença aqui, obrigado pelas explicações. Então, o produtor tem que ter um pouquinho de paciência, mas vai valer a pena com toda certeza, né? Que ao final a gente tem um resultado positivo e que os produtores vão se ver livre aí desse fungo. Bom, Jovanildo, obrigado pela sua presença e até o próximo programa. Obrigado, eu que agradeço a oportunidade para estar esclarecendo acerca dos sítios e da gomose. Fiquei muito contente com o convite. Muito obrigado. Obrigado, a gente também que agradece. Valeu, Givanildo, até a próxima. Valeu, até. Bom, e para você que acompanhou a gente aqui, nosso programa chega ao final. Eu agradeço a sua audiência e nós nos vemos na próxima semana aqui no AgroMais, o seu canal Agro. Até lá!